Olha, nós vamos direto pescar na Argentina e todo mundo fala que tem vontade de fazer uma viagem dessa conosco, né? Então a loja teve essa ideia de fazer uma promoção que o cliente a cada acima de R$30 já ganha um cupom e vai concorrer a uma viagem junto conosco na cidade de na província de Corrientes, na cidade de Empedrado, na Argentina. Lá onde vai pescar os grandes dourados, os pintados. Então essa promoção começou agora na Dariva Fogos e Pesca, e o sorteio vai ser em dezembro. E a viagem nós estaremos levando essa pessoa, o ganhador, no mês de janeiro, para a província de Corrientes. Qualquer artigo de pesca aí, então, se enquadra nessa questão da promoção? Qualquer produto que tenha dentro do estabelecimento da Dariva Fogos já vai estar concorrendo com R$30 em compra ao sorteio dessa viagem. Falando um pouco da viagem, como que funciona lá, qual é a programação, assim, vocês chegando lá, qual é a programação de quem for o ganhador vai ter à disposição aí? Olha, a distância que vai percorrer são 800 quilômetros, chegando lá, no primeiro dia nós pescamos 3 dias, são tudo motores, arcos bons, motores bons, e são 3 dias de pesca, tudo pago. Então, são 5 dias que a pessoa vai ficar fora, 3 dias de pesca, um para ir e um para voltar.